Mais uma semana começando aí na Ilha da Magia. É terça-feira, dia 30 de março. Dia lindo. O mar já surpreendeu aqui, achei que ia estar bem pequeno. Pô, já tem um meio metrão na série. A água continua quente, transparente. E a galera já tá na água aí, já tá rendendo alguns. Já rendeu alguns momentos já. E previsão de um ciclone pra semana aí, então vai prometer essa semana. Just the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off with my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we gon' way up. W use as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up. Way up, pray up. On track, now we gon' way up. Way up. I got his band like I'm Barry Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it, but I need it, keep it coming on. Only family, me and friends, we don't get along. I put that on my name, that I put them on. I put myself on stage and say sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear them just to prove you wrong. On track, now we gon' way up. W use as easy as a layup. Working late, stay up. E é nessa vibe aí que a gente vai se despedindo aqui da Praia Mole no dia de hoje. Rendeu legal a sessão, o mar tá evoluindo bastante. Umas séries legais, a galera já, pô, acertaram boas manobras, pegaram boas ondas, conectando. Foi show de surf, bem legal mesmo. E agora, esperar só entrar mesmo. Vou dar um surfzinho ali, né? Delay. E é isso, bora pra água.
aí mais uma session finalizada, rendendo bons momentos da galera. O mar foi evoluindo conforme foi passando a manhã, ganhando consistência, as ondas conectando. Então teremos um material maneiro para compartilhar com vocês aí. E é legal ir vendo essa evolução da raça também. Incrível. E é isso, tá? Vem coisa boa aí essa semana aí com esse swell ciclone que tá chegando. Tô acreditando. Vamos acompanhando aí que o bicho vai pegar. Sabe?